Deixa eu conversar com o Fábio Liares. Tem um carro que invadiu um salão de manicure. O carro não foi fazer as unhas, né, Fábio? Não. O que aconteceu? Infelizmente, foi um acidente gravíssimo, Passaia. A motorista estava manobrando o veículo no estacionamento quando, de repente, ela engatou a marcha ré, se confundiu ali no câmbio e invadiu o salão. Olha o momento em que ela engata a ré e vai de ré e acaba derrubando tudo, atropelando quem estava no local. Três pessoas que estavam lá foram atingidas, uma mulher morreu, outras três ficaram feridas. Uma das vítimas era uma idosa de 61 anos, ela foi socorrida, levada para o hospital, mas morreu no caminho. Além da motorista, outras duas mulheres também ficaram feridas, como eu disse, mas tiveram apenas ferimentos leves e passam bem. Os policiais agora investigam o que aconteceu, o que provocou esse acidente, se ela simplesmente só se confundiu ali mesmo com o câmbio do carro. Isso foi nos Estados Unidos, Passai. Olha só a imagem da destruição, o carro dentro do salão de beleza, as equipes de resgate também trabalhando nessas pessoas que ficaram feridas. Essa idosa aí, infelizmente, foi atingida, não resistiu e morreu. Meu muito, Deus. Muito triste essa cena, Passaia. Pô, lamentável. Eu não sabia que tinha uma morte aí, Fábio. Que pena, hein?